Bem-vindo signo de Gêmeos, obrigado por ouvir sua leitura de 24 de março de 2023. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. O horóscopo diário de Gêmeos em 24 de março de 2023 sugere que os indivíduos nascidos sob este signo do zodíaco devem evitar sucumbir à letargia, pois isso pode afetar negativamente seu dia. Em vez disso, eles devem aproveitar sua criatividade inata para garantir um dia tranquilo à frente. É aconselhável que eles trabalhem para restaurar a harmonia e o equilíbrio em seus assuntos pessoais e relacionados à saúde, desconsiderando quaisquer distrações. Os indivíduos de Gêmeos podem precisar de algum tempo para reunir seus pensamentos e se concentrar em suas tarefas, a fim de contribuir concretamente. Os proprietários de empresas que pertencem a este signo do zodíaco são aconselhados a abster-se de agir impulsivamente e, em vez disso, realizar uma pesquisa completa para evitar o desperdício de seu tempo, esforço e dinheiro. Problemas de saúde passados podem ressurgir e causar estresse, por isso é crucial garantir que os idosos sejam saudáveis e passem tempo com eles. Alguns nativos de Gêmeos podem se sentir inspirados a embarcar em um novo projeto de forma independente, enquanto amigos e conhecidos podem querer passar tempo com eles. No domínio do amor e dos relacionamentos, os casais são aconselhados a evitar discussões e comportamentos prejudiciais para manter um forte vínculo. Recomenda-se que os indivíduos de Gêmeos adotem uma atitude flexível e receptiva em relação à perspectiva de seu parceiro. Além disso, é importante comunicar desafios pessoais aos outros para que eles possam fornecer apoio e assistência quando necessário. Em termos de saúde e bem-estar, aqueles que trabalham em projetos relacionados à saúde ou planejam algo novo provavelmente alcançarão resultados além de suas expectativas. No entanto, é importante acompanhar o progresso e manter os remédios prontos para lidar com resultados inesperados. No reino da carreira e do dinheiro, os indivíduos de Gêmeos podem encontrar-se cercados por problemas e são aconselhados a manter a calma e enfrentá-los sistematicamente. O horóscopo do amor de Gêmeos sugere que o amor está no ar, e os indivíduos nascidos sob este signo do zodíaco devem dar pequenos passos para encontrá-lo. É aconselhável procurar conselhos de amigos e evitar pular impulsivamente em relacionamentos. Aqueles em um relacionamento atual podem experimentar novos sentimentos que fortalecem seu vínculo, com atitudes positivas que levam a ideias inovadoras para superar obstáculos. Os parceiros podem desempenhar um papel significativo no fornecimento de informações para ajudar o relacionamento a prosperar, mas é essencial garantir que qualquer ideia seja cuidadosamente avaliada antes de agir. As cores da sorte para Gêmeos hoje são amarelo, açafrão, laranja e vermelho, enquanto os números da sorte incluem 7, 8, 18 e 42. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!